Oração de proteção do lar. Estenda a sua mão em direção à porta de entrada da sua casa. E vamos orar pedindo ao Senhor que proteja e cele esse lugar e o seu lar contra todo o mal. Pai amado, em nome de Jesus Cristo e pelo poder do Espírito Santo, peço-te agora toda a proteção sobre a minha casa e sobre os que nela moram. O Senhor é o verdadeiro dono desse lar. Por tuas mãos nossa família se formou. Por tua bondade ela se mantém. Do mesmo modo que agora me coloco inteiramente sobre a tua proteção, coloco também a minha família, a fim de que ela seja sempre boa, santa e cheia de amor por ti. Abençoa, Senhor, a minha casa, pois em teu santo nome também eu a abençoo. Não permita jamais que a tua bênção se aparte de nós, por causa de meus pecados e de minhas negligências. No passado, para que o espírito da morte não afligisse teu povo, o Senhor mandou que fossem selados os batentes das portas de suas casas com o sangue de cordeiros. Senhor, eu suplico neste momento, não com sangue de cordeiros, mas com sangue de Cristo. Sela os batentes das portas de minha casa e também do meu coração, para que nenhum mal possa aí penetrar. O Senhor faz com que o inimigo, os seus emissários, se mantenham distantes e não possam por elas passar. Que todo e qualquer mal seja pelo sangue de Cristo barrado. Ó Senhor nosso Pai, eu suplico que todos aqueles que por esta porta passarem e no meu lar ingressarem, sejam abençoados e purificados pelo preciosíssimo sangue de teu Filho amado Jesus. Que permaneçam no coração dessas pessoas somente as intenções boas. Que elas sejam libertadas ao entrar. Que estejam protegidas e abençoadas ao sair. Que ao passarmos por essas portas seladas com sangue de Cristo, o teu santo anjo nos acompanhe. Guarde quando formos e sempre nos purifique quando voltarmos, a fim de que os males da rua não ingressem nessa morada. Ó Senhor, afasta dessa casa e dos que nela habitam as doenças, a pobreza e as riquezas perigosas. Livra esse lar e essa família de todas as desgraças, males e perigos espirituais e físicos. Concede todas aquelas graças tão necessárias e preciosas para viver bem, com felicidade, proteção e salvação. Concede também aquelas graças que eu, por não saber orar como convém, não sei pedir. Que em nome de Jesus Cristo, o Senhor nos defenda e guarde com a força do Espírito Santo. A exemplo do que os israelitas fizeram, eu selo minha família, eu selo meu coração no sangue de Cristo e afirmo que as portas da minha casa estão fechadas para o maligno e abertas para ti, meu Deus e Senhor. Amém.